Muito bem, sim senhor. Isto é que é a capacidade de saltar e adrenalina. Agora é imaginar isto, mas versão milhões de pessoas em todo o lado em que se festeja o Ano Novo Chinês. Está connosco o Bernardo Mendia. Podem vir mais para aqui, por pé de nós. Secretário-Geral da Câmara de Comércio e Indústria Luso-Chinesa. Bom dia. E também Lai Leng, disse bem? Sim, sim. Muito bem, bom dia. Bem, bom dia. Eu até começava por si. Nós no Ocidente tratamos do Ano Novo com um dia só. É um dia feriado, dia 1. Sim. Na China é tudo à grande, é logo 10 dias, não é? É logo uma semana, não é? Logo uma semana, sim. Ninguém trabalha para a semana. Sim. Ou seja, hoje já está a começar, ou já começou a preparar as festas para a semana. E, muito portanto, bem. A preparação acontece ao longo de todo o ano e são milhões e milhões de pessoas na rua, sim, certo? Sim, sim. Como é que é feita a organização? É assim, normalmente, eu já, como estou a dizer que eu trabalho num escritório de advogados, hoje é tarde, ou seja, lá na China já, já é à tarde, não é? Sim. Já ninguém trabalha. E depois a pessoa vai à rua, vai, mas as compras só acontecem como aqui no Natal. É assim, uma semana ou duas semanas antes do Ano Novo. Vai fazer compras, comida e preparar, porque nós já temos assim uma caixa com doces e preparar também os fritos, como aqui tem sonhos, não é? Claro. Assim, e à distância, também se consegue preparar e cumprir essa tradição e todo este tempo? Eu... Também se consegue organizar? Sim, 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 conseguem. Sim. Aqui tem uma grande comunidade chinesa e para a semana... Ou... O mês de fevereiro, pelo que eu sei, já tem assim muitas festas programadas, não é? Sim, sim. Bernardo, sim, sim. Todo o mês de fevereiro aqui em Portugal também vão haver várias celebrações. Aliás, elas já começaram. E portanto, não só a Embaixada da China organiza uma série de espetáculos. A própria delegação de Macau, cá em Portugal, também enviou muitos artistas para virem atuar e divulgar a cultura chinesa durante esta altura, porque é realmente uma altura privilegiada. Ainda hoje, esta tarde, a própria Câmara Municipal de Lisboa organiza um espetáculo e recebe o embaixador da China. A semana passada foi a Câmara Municipal do Porto. A semana passada também a Câmara Municipal de Albufeira. Portanto, é uma série de eventos. Eu queria trazer a casa para aqui também. Lai, este é o Ano do Dragão, que é a única figura mística do Ano Novo Chinês. O que é que representa? É um ano forte. É, mas é assim o melhor, aquele que traz mais sorte? É o melhor porque muitos casais tentam ter filhos este ano. Okay. Porque para os filhos terem o signo dragão forte. Até isso é pensado. Sim. Também pensaste nisso quando fizeste filhos? Vai bater naquele mês que é para ser aquário. O que é que representa? Mas não é só. É forte, é dinâmico e normalmente as coisas boas acontecem este ano. Ao nível da riqueza também? Riqueza, sim, a nível económico, né? Sim, e por isso é um bom ano mesmo, um bom ano. Ai, que bom. Sim. É o melhor. Também serve para nós? Também serve para nós? Será que é um bom ano para nós também? Claro. Obrigada aos dois por terem estado connosco e parabéns mais uma vez pela belíssima atuação. Foi um gosto tê-los aqui. Obrigada.